Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo da semana especial de 80 anos do livro O Hobbit. No domingo passado, fizemos uma pequena demonstração de como O Hobbit está imbuído da virtude cristã, tão viva na memória de Tolkien. Na última quarta-feira, rememoramos todo o processo de criação da história até a sua publicação. Já na sexta-feira tivemos aquele belíssimo especial com uma dramatização do trecho do livro em que Gandalf encontra Bilbo. E hoje, então, para encerrar infelizmente essa semana comemorativa, vamos ver que O Hobbit tem seu lugar como um daqueles pilares que sustentam o legendário de Tolkien, ou seja, o seu corpo mitológico que envolve a Terra-média. O Hobbit é a primeira obra de J.R.R. Tolkien e que a grande maioria das pessoas lê primeiro. E isso é muito bom, pois ele abrange uma única história que já contém todos os elementos que tornam Tolkien tão especial. Ele nos introduz à Terra-média, uma paisagem atraente com a sua própria história independente. Ele conta uma apaixonante história de uma aventura inesperada populada por uma ordem de criaturas dos contos de fadas tradicionais e do folclore, as quais foram trazidas à vida através da concepção individual e distintiva de Tolkien a cada uma delas. Mais importante, o seu modesto ponto de vista mostra que mesmo uma pessoa comum pode crescer e se tornar um verdadeiro herói, Bilbo Bolseiro, o próprio Hobbit. Estando no final de uma era dourada da literatura infantil inglesa, O Hobbit oferece a seus leitores uma história completa e os deixa ainda ávidos por mais, o que levou a mais histórias sobre hobbits, na forma de O Senhor dos Anéis e a aceitação difundida do mundo de Bilbo como uma das mais populares paisagens imaginárias do mundo. O Hobbit está firmemente fincado na clássica tradição inglesa de fantasia. Como Alice no País das Maravilhas, de 1865, The Wind in the Willows, de 1908, As Viagens do Doutor Dolittle, de 1922, e O Sim, o Pooh, de 1926, O Hobbit está à parte por sua excelência, completamente distinto de cada um de seus predecessores naquela tradição, criando um mundo de fantasia único que tanto se assemelha quanto permanece afastado do mundo do dia a dia do leitor. Cada uma dessas obras permanece sozinha e é modesta, ainda que muitas delas tenham dado origem a sequências ou outros trabalhos exibindo os mesmos personagens ou que se passam no mesmo mundo imaginário. Mais importante, cada uma foi escrita para agradar a um público duplo, tanto aos jovens leitores quanto aos adultos. No caso de O Hobbit, é o narrador brincalhão e intrusivo que suavemente faz a ponte entre os dois, permitindo-lhe informar, lembrar, provocar e tranquilizar o leitor quando necessário. Na maioria desses livros, o personagem principal permanece inalterado, não importa o que aconteça a ele ou a ela. Alice é a mesma tanto quando ela sai do espelho no final, quanto quando ela entra na toca do coelho no começo de sua aventura no País das Maravilhas. O Ursinho Pooh e o Doutor Dolittle têm ambos uma capacidade cativante de permanecerem exatamente os mesmos onde quer que se encontrem e aconteça o que acontecer com eles. O Hobbit é fora do comum porque Bilbo muda drasticamente durante o curso da história. Abaixo da superfície de aventuras excitantes e encontros inesperados que vividamente apresentam as maravilhas de seu mundo de fantasia, O Hobbit conta a história de uma pessoa quieta e comum que foi subitamente chamada para fazer coisas extraordinárias. E para a própria surpresa dele, ele descobre que tem talento para sua vocação e gosta bastante disso. Apesar de ser modesto demais para perceber, ele se torna um verdadeiro herói, se dispondo a sacrificar a sua recompensa prometida se for para salvar os seus amigos e evitar uma batalha sem sentido. No final, ele retorna para casa, inalterado na aparência, mas agora confiante em seu próprio julgamento e disposto a confiar em sua sorte, a fazer amizades com pessoas não convencionais e viver a sua vida sem se preocupar com o que os vizinhos pensam, permanecendo muito feliz até o fim de sua vida, que foi extraordinariamente longa, o que para nós é o mais próximo de "e viveu feliz para sempre".
Muitos leitores perceberam uma mudança no tom da história desde que Thorin e companhia chegaram à Montanha Solitária, dando ao texto final do livro um feeling diferente, mais sério do que aquele tom assustador ou por vezes divertido do registro das aventuras de Bilbo na jornada para o leste. Em parte, isso é resultado do crescimento da história em direção ao clímax, enquanto Tolkien faz o dragão ultrapassar todas as ameaças anteriores encontradas pelos heróis. Mas isso foi também uma decisão tomada deliberadamente pelo autor para incorporar ideias que lhe apareceram enquanto escrevia o livro, abandonando seu roteiro inicial, no qual Bilbo matava o dragão, em favor de uma resolução mais complexa. Portanto, o verdadeiro clímax não vem com o próprio dragão, ainda que suas cenas sejam impressionantes, mas sim no manejo da maldição do dragão sobre o tesouro, que arrasta quase todos os amigos e inimigos que Bilbo encontrou desde que passou pelas Montanhas Nevoentas para uma batalha que decidirá quem irá possuir o tesouro de Smaug. A morte inesperada de diversos personagens, incluindo alguns dos mais simpáticos dos companheiros de Bilbo, traz uma lição melancólica sobre aventuras. Que há um preço a pagar por se livrar de um grande mal, e nem todos aqueles que fazem do mundo um lugar melhor vivem para vê-lo. O Hobbit levou o autor a grandes coisas, começando com as suas virtudes por direito próprio. O Hobbit levou seu autor a grandes coisas, começando com as muitas virtudes por direito próprio do livro. O maravilhoso encontro com Gollum, principalmente como relatado na segunda edição do livro, é uma das melhores cenas que Tolkien escreveu. O retrato de Smaug como chefe e maior de todas as calamidades. O início de nosso conhecimento de Gandalf e o Cinzento, e também a caracterização teimosa, porém leal, de Thorin e seus anões companheiros. Além da figura do próprio Bilbo, até hoje talvez o hobbit mais amado de todos. O livro também abriu a porta para outra obra bem conhecida de Tolkien, O Senhor dos Anéis, quando seu sucesso levou a editora a pedir que o autor fizesse uma sequência, ou pelo menos um outro livro com hobbits. Quando J.R.R. Tolkien escreveu O Hobbit, ele já tinha escrito obras que se passavam no que veio a ser chamada de Terra-média há 15 anos, mas a história de Bilbo mostrou como apresentar essa mitologia pessoal para um público maior. Explorar o mundo de Bilbo e contar mais sobre hobbits e investigar algumas das pontas soltas que foram deixadas ao final da aventura de Bilbo o levaram a criar o livro seguinte, a obra pela qual Tolkien é conhecido, O Senhor dos Anéis. Depois que a primeira versão de O Hobbit veio à luz com a publicação do The History of the Hobbit, ficou evidenciado que desde o começo, apesar de estar construindo uma história independente, Tolkien não conseguiu deixar de colocar no livro aspectos de sua mitologia maior. Como já dissemos, nessa semana especial de 80 anos de O Hobbit, na primeira versão ele até mesmo coloca uma menção a Beren e Lúthien e como eles derrotaram o Necromante. Os orcs são importantes para o caminhar da história de Bilbo, e eles eram os mais comuns servos ou a grande massa que compõe os exércitos do Senhor do Escuro nos dias antigos, nos contos relatados lá no Silmarillion. Colocá-los nas Montanhas Nevoentas é uma alusão ao antigo terror que eles causavam em Beleriand nas guerras contra os Eldar e os Edain. Já no primeiro capítulo, Gandalf revela que esteve nas masmorras do Necromante. Para quem viu o TT sobre Beren e Lúthien e está acompanhando nosso diário de leitura do livro Beren and Lúthien, já sabe que Tolkien havia mencionado um Necromante bem antes em suas histórias, a começar pelo Mago Thul, que antecedeu e serviu de protótipo ao próprio Sauron. Aliás, essa foi uma das ligações que Tolkien encontrou para criar um enredo de O Senhor dos Anéis, a presença do Necromante em O Hobbit, que depois se revelou ser Sauron, o antigo servo de Morgoth que havia sido derrotado por Húan, Beren e Lúthien. Toda essa história foi contada lá nos TTs números 130 e 160. Para quem já tinha lido os papéis do Silmarillion, que até então estavam restritos ao círculo de parentes e amigos de Tolkien, já sabiam que havia um Necromante no Legendário. Mas o primeiro perigo real enfrentado por Bilbo e seus companheiros veio nas figuras dos Trolls.
criaturas que, assim como os orcs, remontavam aos dias antigos, pois esses seres tinham sido zombarias criadas por Morgoth em imitação aos Ents e lutavam em seus exércitos. Dos Trolls já surgiu uma outra referência ao mundo maior do Legendário, pois com eles foram encontradas espadas de uma outra época e outro lugar. Quando a comitiva chega em Valfenda, talvez seja o ápice de referências a uma mitologia maior e mais rica. Como sabemos, um dos maiores atrativos, se não o maior das obras do Tolkien, é aquele charme especial que deixa um gostinho de quero mais quando ele dá pequenas doses de um passado rico e glorioso, do qual nós só temos pequenos vislumbres. O Senhor dos Anéis é cheio disso, mas o Hobbit também tem seus momentos. O dono da casa era um amigo dos Elfos, uma dessas pessoas cujos antepassados entravam nas estranhas histórias antes do início da história, nas guerras dos Orcs Malignos, dos Elfos e dos Primeiros Homens do Norte. Na época de nossa história, ainda havia algumas dessas pessoas que tinham por ancestrais tanto Elfos como Heróis do Norte, e Elrond, o dono da casa, era o seu chefe. Era nobre e tinha um rosto belo de um senhor élfico. Era forte como um guerreiro, sábio como um mago, venerável como o rei dos anões, generoso como o verão. Ele aparece em muitas histórias, mas seu papel na história da grande aventura de Bilbo é pequeno, embora seja importante, como vocês vão ver, se conseguirmos chegar ao fim dela. Elrond, um elfo ou meio-elfo saído direto das lendas antigas, filho de um dos grandes heróis do Silmarillion. Talvez este seja o ponto principal em que o Hobbit é fincado com todo o direito dentro da grande mitologia de Tolkien. Para saber tudo sobre Elrond, o meio-elfo, o Senhor de Valfenda, confiram lá o TT número 114. E para complementar, vejam também o TT número 121 e entendam por que ele não se tornou o Alto Rei dos Noldor na Terra-média. Mas não para por aí. Mestre Elrond ainda menciona outras coisas que vêm lá do mundo antigo e saídas diretamente do Silmarillion. Elrond sabia tudo sobre qualquer tipo de runas. Naquele dia examinou as espadas que tinham trazido da Caverna dos Trolls e disse: "Estas não foram feitas por Trolls. São espadas antigas, espadas muito antigas dos Altos Elfos do Oeste, meus parentes. Foram feitas em Gondolin para as guerras contra os Orcs." Devem ter vindo do tesouro de algum dragão ou da pilhagem de algum orc, pois os dragões e os orcs destruíram aquela cidade há muito tempo. Esta, Thorin, as runas chamam de Orcrist, Fendiorc, na língua antiga de Gondolin. Foi uma espada famosa. Esta, Gandalf, era Glamdring, martelo do inimigo, que o rei de Gondolin usava outrora. Tomem conta delas. "Onde os Trolls as conseguiram?", perguntou Thorin, examinando a espada com novo interesse. "Não sei dizer", disse Elrond, "mas pode-se deduzir que seus Trolls andaram saqueando outros saqueadores, ou encontraram sobras de velhos assaltos em algum esconderijo nas Montanhas Antigas. Ouvi dizer que ainda há tesouros escondidos nas cavernas abandonadas das Minas de Moria, desde a guerra entre Orcs e Anões." Altos Elfos do Oeste, parentes de Elrond. Gondolin, Guerra dos Elfos contra os Orcs. Destruição de Gondolin. Glamdring, do Rei de Gondolin. Quando você lê tudo isso pela primeira vez, bate logo aquela vontade. Onde é que eu posso saber mais sobre isso tudo? O que falar então das Grandes Aranhas da Floresta das Trevas? Os terríveis seres aracnídeos já tinham sido o terror de Nandungorthep, em Beleriand, onde Beren tinha passado muitos apuros. Agora elas estavam de volta para quase devorar a Companhia dos Anões. Para saber tudo sobre as aranhas no Legendário, confira a espetacular trilogia que o César preparou aqui no Tolkien Talk, os TTs 131, 140 e 141. Realmente é como Tolkien disse em algumas cartas. Inevitavelmente, o que começou como uma historinha despretensiosa acabou sendo atraída para um vasto mundo de lendas maiores e mais complexas.
O Hobbit, que começou com uma história para entreter os filhos de um professor de Oxford, acabou se tornando um ponto de confluência, um escrito onde havia conexões com o mais antigo de todos os escritos de Tolkien para seu legendário, que foi A Queda de Gondolin. Na verdade, a primeira história que ele escreveu para o seu corpo de lendas, por volta de 1916. Já na figura do necromante, temos uma interseção onde outro dos três pilares principais do Silmarillion deixa o seu toque. Estamos falando do conto de Beren e Lúthien. Além de todas essas ligações com a grande mitologia, o Hobbit está cheio de poemas e canções, um tipo de escrita que Tolkien acreditava ser essencial para toda mitologia bem construída. Tanto é que muitos de seus contos ou tinham poesia e música, ou tinham versões em poemas, além do texto em prosa. E para quem ainda não ouviu, nós temos aqui no canal aquela canção que os anões cantam na cozinha do Bilbo, onde eles jogam os mantimentos para lá e para cá e deixam o pobre Hobbit preocupado se eles iam quebrar tudo. Nós colocamos aqui o próprio Tolkien cantando essa música e o nosso amigo Lucas Nogueira fez um arranjo bacana para acompanhar. Ficou super legal! E eu coloquei o link desse vídeo aqui embaixo na descrição para vocês poderem conferir lá. Vocês conseguiram perceber que o Hobbit tem praticamente todos os elementos que fazem parte das histórias mais adultas do Legendário? Apesar dele começar com uma linguagem mais infantil, o tom vai ficando mais sério conforme os capítulos vão passando, e isso acontece até com O Senhor dos Anéis, que começa de forma amena e vai se adensando cada vez mais. Inclusive, depois do lançamento de O Senhor dos Anéis, Tolkien quis tornar o Hobbit ainda mais maduro e começou a reescrever alguns capítulos nesse tom mais sério e pesado, mas acabou abandonando porque ele percebeu que o livro já tinha conquistado o seu espaço do jeito que era, e não fazia mais sentido mexer nele. Podemos falar mais sobre isso aqui no futuro. Além de O Hobbit já conter diversos elementos do passado mitológico de Arda, muito do que ocorre nele gera reflexos do que aconteceria depois. Não só a questão do Um Anel, cuja destruição selaria o fim do Senhor do Escuro, mas também a geopolítica de algumas regiões, como Erebor, a Montanha Solitária, Vale, as regiões dos Beornings em Rovanion e a retração dos Orcs nas Montanhas Nevoentas, entre outras. Então é isso, pessoal! Com isso, nós infelizmente encerramos essa semana especial de 80 anos do livro O Hobbit. Espero que vocês tenham gostado dessa jornada lá e de volta outra vez, onde tentamos resgatar os mais profundos significados da história de Bilbo Bolseiro, como Tolkien criou esse conto espetacularmente carismático e a importância que ele tem como uma obra do Legendário da Terra-média. Eu quero agradecer a todas as fanpages do Facebook que nos ajudaram a divulgar a nossa programação especial de 80 anos de O Hobbit. E elas são os Nerdonautas, o Nerd Geek Feelings, o Hobbit e o Senhor dos Anéis, o Senhor dos Anéis e a Sociedade do Anel, o History of History, e o Gandalf e o Terror das Novinhas e o Tolkien para Cristãos. E eu não posso esquecer também do pessoal lá do Círculo Nazgûl. Curtam todas essas páginas clicando nos links que estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueça de nos apoiar dando aquela curtida, deixando seus comentários, e quem não se inscreveu ainda, faça sua inscrição no canal e clique no sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam nossa fanpage no Facebook, sigam nosso Instagram, no Twitter, visitem o nosso blog e participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde lá no Facebook. Continue comprando livros pelos nossos links da Amazon.com.br, pois assim você ajuda a financiar o canal. Para saber mais sobre isso, veja o primeiro link aqui na descrição do vídeo. Ajude o TT a crescer, divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!